how things work in Night City? The stronger survive, but that's how things stand. You're either somebody, or you fizzle out into nothing. Then Z ain't a city that lets you get by without buddies. Be very careful, my friend. We are all so far from home. Which gang's the city's biggest and baddest, according to the NCPD? Scavs hold the body count title. Or Maelstrom, depending on the season. One time, a Maelstrom ganger killed a young kid right in front of my eyes for shits and giggles. Chrome-sucking psychos. And who the fuck are you to say what can and can't be? I'm gonna introduce you to our meat grinder. About time we had some fun! Think Maelstrom ever forgets? Never! I hate these Borg fuckers. Just a gang like any other, right? I'll take the Valentinos. They follow God and the Santa Madre. Honor means something to them. How'd you meet Jackie? We started out together. In the Valentinos? No, in the fucking Bible Book Club. I gotta give style points to the Valentinos. They have a punishment for every occasion. Gangster life, puto! Quick shout out to everyone in Haywood and Santo Domingo. Lately, the Valentinos and 6th Street have had a bigger bone to pick. 6th Street, why'd they want to wipe you? I don't, can't fucking stand Tinos? Fucking suck! I've dealt with 6th Street before. We do the run, they'll transfer the cred. Come on, let's go before 6th Street shows up. Shot, shot, shot! Any more Second Amendment fans in the house, huh? Hate those bastards. Vomit lofty patriotic bullshit all day. Time to bring on the future. Any idea how many attacks from behind the Black Wall we neutralized? If the Voodoo Boys breach the Black Wall, we'll all be fucked. Voodoo Boys? Urban myth, I thought. Just net runners spooking each other. No such gang. You know, I heard a few things about you. The Voodoo Boys, best runners in town. You do not steal from the Voodoo Boys. I see you, always. For them, Pacifica's just Haiti 2.0. Their own island, cut off from the rest of the city. This is our turf. Our home. Until last week, the animals crawled in. Animals are the craziest fucking gang in the city. Breaker Storm! Animals aren't the play here, are they? They're hired muscle. Someone else needed them. I fucked you over. You fucked the gang over. Somewhere at the start of the story, somebody fucked the corp. See how this works now? My husband's new Westbrook, very high in the tiger claws. They did what made the best eddies, sold sex and black market tech. See a lot of tigers. They run this place? Know what else they do well? Break the knees of people who ask questions. I gotta do something! Shut the fuck up! The tigers will kill us. Come on, baby. Tiger claws killed one girl too many, so people took matters into their own hands. Folk went ballistic. Girls, pimps, outcasts, the whole freak show. It's how the mocks got started. Think you're some kind of gang group now, huh? Us moxes have each other's back. We look out for one another. You looking for some company tonight? How'd you hook up with the mocks? I thought Susie and the gang could really change something in this city. Moxes and nomads don't seem so different. Both seem to yammer a lot about community, solidarity. Tell me about the Badlands. Not much going on out here, huh? Au contraire. This is an ecosystem. Nomads, wrapped in shiv, corporations, and drifters, they form a complete whole. Remove one part, the delicate balance topples. Here in the Aldecaldos, it all stays in the family. Classic dilemma. What comes first, family or the outside world? This family will go to hell and back. Everyone in this city lives in their own bubble. And either you fly high or sink into quicksand. Foi. Então vamos lá, né? Eu tinha gravado já. Deu uma pane aqui e lá vou eu gravar de novo. Fazer o quê, né? Faz parte. Pessoal, vamos lá. O trailer de Gangs de Night City começa com o V falando assim: somente os fortes sobrevivem em Night City. Você precisa conhecer ou ser alguém se quiser sobreviver. O trailer começa aqui, ó, com essa imagem dos ermos, né, da periferia, que é a parte externa de Night City, aonde ficam os nômades, etc, etc.
Eu não sei se isso daqui é um lixão, me parece ser um lixão. Aqui tá a turbina, me parece ser um pedaço de uma nave espacial, posso estar enganado. Acho que a gente já viu isso aqui por outro ângulo, a gente estava ali embaixo. Aqui tem um foguete descendo, eu achei até que estava subindo, ele está descendo. Tá vendo aqui, ó, tá descendo. Night City ao fundo, linda, bela, iluminada. Corta para cá, que você já vê um comérciozinho, essa luz alaranjada mais forte, linda, faz um contraste maravilhoso com esse azulado, marronzado, né? Um enegrecido aqui por conta da noite. E aí você tem esse laranjão aqui, nesse RTX bonito, essa outra meio amarelado aqui, esverdeado. E os outdoors gigantescos de Night City, as usinas eólicas aqui. Aqui uma estrada que se confunde com o deserto. Vai ser lindo explorar isso aqui, cara. Eu já sei que minha origem é nômade. Ainda não estou convencido de começar com outra. Minha primeira jogatina vai ser nômade. Corta aqui, mais deserto, cactos, pedras, um monte de fogo aqui, fumaça preta. Essa fumaça preta costuma ser de plástico, de borracha, um zeppelin, Night City lá ao fundo, vamos que vamos. Olha que lindo isso aqui, cara, que coisa mais linda, meu Deus do céu. Já chamei aqui, cansei de chamar atenção para essas tintas do asfalto aqui, ó. Tinta amarela aqui que tá sumindo aqui, desaparecendo. Já chamei atenção para isso. Aqui o trânsito, carros para cá e para lá. Espero que o trânsito seja só um pouquinho mais cheio para ficar melhor ainda. Pelo menos em alguns momentos da gameplay, né? Nos momentos do dia. Estamos aqui, ó, de noite. Aqui um semáforo, tá certo? Acho que é a primeira vez que eu tô reparando nesse semáforo aqui para pedestre. Aqui tem o semáforo normal e tal. Isso daqui me parece ser uma área mais... não muito nobre, né? Nicola, tem aqui uma japonesinha com bumbum de fora. Isso daqui deve ser clube de striptease. Uma galera aqui, ó, sentada, jogando baralho, não sei. Lixo, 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 lixo. Isso é importante mostrar. Muita gente produzindo muito lixo. Me parece ser um território dos Valentinos. Isso aqui, eu acho, olhando aqui desse ângulo, me parece ser alguma coisa a ver com aquela parte mais religiosa dos Valentinos, posso estar enganado. E aqui, Leal Incluso, acho que está escrito Jesus aqui, mas não tenho certeza. E aqui, ó, Open, aberto, me parece ser uma lanchonete, a galerinha aqui e tal. A luz estourada aqui, vindo daqui, muito maneiro. Um cara vendendo aqui, barraquinha aqui, ó. Provavelmente vendendo sanduíche, alguma coisa assim. Muito bom isso aqui. Os becos de Night City, eles falam direto. Não sei o que é esse azul aqui, se é uma tela de TV, o que é. Volta um pouquinho. Opa, primeira vez que nós estamos vendo um pier. Pelo menos eu não lembro de ter visto um pier antes. Mostrando aqui uma parte específica de algum distrito. Aqui, ó, mais um carro, um veículo voador. Lindo isso aqui, hein? Se eu não estou enganado, vão ter coisas a serem feitas dentro d'água, viu? Vai ter missão, vai ter gameplay dentro d'água. Prédios aqui para todos os lados, muito cyberpunk, muito foda. E esse NPC, que vai ser mais um dos companheiros que nós vamos ter. Com certeza, esse camarada aqui vai ser um dos NPCs que vão ser tipo companheiros ou, entre aspas, né, amigos. CD Projekt já deixou bem claro que ninguém é 100% amigo ou 100% inimigo em Night City. Em Cyberpunk, tem que ficar atento. E o roleplay pode ajudar bastante. Roleplay é você deixar se envolver com a história, agir como se fosse você, sabe? A questão da imersão e tal. Esse jogo é perfeito para isso. Isso daqui me parece ser um cais, mas eu não tenho certeza. Linda, Cyberpunk aqui ao fundo, conversando com ele numa área que a gente vê que é afastada. Bem típica de filmes assim, que você vai conversar sobre coisas mais específicas que são, né, meio perigosas de serem conversadas em áreas muito povoadas, com muita gente ali andando e tal.
E esse cara aqui fala uma frase bacana, logo aqui no começo da gameplay, que é o seguinte: Night City não é o tipo de cidade onde você consegue se virar sem amigos. Seja bem cuidadoso, estamos todos longe de casa. Ah, detalhe, sobretudo de couro. Da hora, hein? Que da hora. Eu adoro sobretudo, cara. Olha aqui que lindo. Lindo, o visual tá bonito, as texturas estão maravilhosas. Ray tracing e tal, mas eu tô focado nesse vídeo aqui pra falar das gangues. Becos, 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 becos. Já foi dito muitas vezes que muita coisa surpreendente vai estar nos becos. E que toda vez que vocês forem entrar no beco, nos milhares de becos que tem em Night City, é para você tomar muito cuidado. Existem sinais, e você tem que estar atento aos sinais. Eu vou mostrar vários para vocês hoje. Mas olha que interessante, aqui estão os sem teto. Lembra que na gameplay do Night City Wire 3, eles falaram, tem uma moça lá do jornal falando que o número de pobreza, de pobres, de sem teto, pessoas que não têm casa, que não têm trabalho, que estão fodidas na vida, subiu 300% em relação a todos os Estados Unidos da América. Pois é. Olha aqui, ó, colchão no meio da lama, pessoa dormindo aqui, o outro sentado aqui nessa poltrona velha, galera que, né, marginal. Não vou chamar de coitadinho, nem sem oportunidade, porque eu não sei o que está rolando. Não sei se é um problema político, não sei se é um problema porque é uma coisa a ver com o futuro, né? Com essa distopia, sci-fi, mas de qualquer forma são pessoas sem teto, que estão desamparadas aqui. E a galera andando aqui, ó, e lama, tudo jogado, jogado. A galera aqui sem condição, né? Enfim, bem esquecido. E daí eles mostram esse mapão aqui de Cyber City, de Night City. Fique ligado no tamanho desse monstro, porque pra cá tem as usinas de luz solar. A gente viu uma gameplay em que a gente estava dirigindo por aqui, ó. O personagem principal estava dirigindo por aqui. E aí eles começam a fugir da polícia e entram por aqui. Tem uma área gigante para explorar pra cá. Basta olhar que as ruas, as avenidas, olha aqui, ó. As highways são representadas por essas linhas amarelas aqui. Esta porra deste Uber me mandando mensagem, vá a merda. E aí você tem essas linhas amarelas aqui, ó. Tudo isso aqui é estrada, dá pra ir. Aqui, ó, tem muita coisa pra cá que eles não estão mostrando, galera. Olha aqui, isso aqui tudo. Olha aqui, ó, dá pra você vir, tá vendo? Pelo menos eu acho que vai. Inclusive, as expansões vão abrir áreas novas. Creio eu que vão abrir mais regiões pra cá, tá? Mas vamos que vamos. E daí aqui, como nós estamos falando de gangue, eles vão mostrar dentro dos distritos, são 6 distritos, dentro dos distritos, incluindo os subdistritos, onde cada gangue tem a sua dominância. E nós vamos começar com os Maelstrom. O detalhe é que aqui, nesse comecinho aqui, ó, o V pergunta para alguém: qual a gangue de Night City é a maior e mais perigosa de acordo com o Departamento de Polícia de Night City? A resposta dada a ele é a seguinte: os Scavs matam em alto número. Scavs são, em outras palavras, traficantes de órgão, traficantes de cyberware. Mas os Maelstrom também matam em altos números, ou seja, eles se alternam, depende da temporada. E aqui a gente está trocando tiro. Não sei se com Scavs ou com o Maelstrom. Mas estamos trocando tiro. Olha a tempestade, que foda. Lembra disso aqui? Ó, isso aqui é obra dos Scavs. Que Scavs é abreviação para Scavenger. Que seriam pessoas que saem... Como é que eu traduzo Scavenger? São coletores, né? Você pode ser Scavenger de ruínas, de lixão, né? De procurar... Igual a Ray... É Rey o nome dela? É Rey. Nessa nova trilogia aí do Guerra nas Estrelas, ela era Scavenger. E aqui eles sequestraram essas duas pessoas e vão roubar cyberware e órgãos. Lembra? Tinha até a missão, essa mocinha aqui pelada. O cara tá com uma cueca aqui. Olha aí, ó. Maelstrom. Essa galera aqui, horrível. Não sei como uma pessoa é capaz de fazer uma merda dessa. Eu não consigo...
eu não consigo, tipo, entre esses aqui, decidir qual que é o pior. Não me vejo fazendo uma merda dessa em mim jamais. É muita loucura isso aí, cara. Muita loucura. Atento pra isso aqui. Estão vendo isso aqui? Essa caveira com um olho aqui, ó, de inseto aqui, ó. Igual esses caras, parece inseto. Tá vendo isso aqui? Tá vendo essas pernas de máquina aqui? Esse aqui é o símbolo do Maelstrom. Isso aqui é uma das coisas que eu queria chamar a atenção de vocês. Aqui estão os dois aqui, encapuzados, um deles, trocando tiro. Aí você já vê que essa galera aqui na área deles aqui, ó. Provavelmente é capanga cuidando aqui da entrada de algum esconderijo, alguma coisa. Tem esse maluco aqui batendo papo contigo. E pode ver, ó, que ele é bem diferentão dos outros, ó. Diferente. Mas ainda assim, todo modificado, muito feio, cara. Nossa senhora, que coisa horrorosa. Corta aqui. Lembram dessa área? Quando a gente tá entrando lá pra falar com o Royce, naquela gameplay de 48 minutos, eu lembrei isso aqui na hora, ó, esses negocinhos aqui. Um sentado ali, os olhos brilhando, escadaria, a negócio da polícia aqui. Isso daqui me parece ser um local abandonado que eles tomaram conta. Lembra na outra gameplay que eu mostrei, que eu falei que tava, tinha um monte de corpos no chão e tinha um palanque com caixa de som, que eu falei, eu acho que teve uma festa aqui, a galera usou droga, curtiu a festa, alguém colocou alguma coisa na droga, na bebida de algumas pessoas, elas ficaram meio ali zoadas, veio os caras, mataram para roubar a Cyberware. Então, é o que eu acho que aconteceu aqui. Olha a pele dessa pessoa aqui. Deve ser uma pele cromada. Tá brilhando pra caramba aqui com o efeito aqui da luz. Olha aqui, ó. Presta atenção. Tá todo mundo curtindo aqui. Quer ver, ó? Deixa eu tirar o som, que senão vai atrapalhar. Volta. Vou soltar aqui. Ah, é. Essa partezinha aqui que eu pulei. Lembra que eu falei que eu ia chamar a atenção pra vocês? Tomem cuidado quando vocês entrarem no beco. Quando vocês entrarem no beco, fiquem de olho em tudo. Dependendo do beco vocês entrarem, dá meia volta e sai. Olha aqui, ó. Olha o símbolo do Maelstrom aqui, ó. Nem precisava desse símbolo, porque já tá escrito aqui, ó. Tá com a pichação aqui. Tem esse robô aqui deles. Então, se vocês entrarem algum dia num beco e tiver esse símbolo aqui, fica ligado. É território dos caras. Entendeu? É território dos caras. Se vocês estiverem sozinhos, vaza, vaza. Dá meia volta e vaza. A CD já falou, esse jogo aqui não vai dar pra dar uma de porra louca. Eu sou fodão, eu sou muito macho, vou resolver tudo sozinho. Esse jogo não é disso, hein, galera. Esse jogo não é disso. Esse jogo é de roleplaying. Esse jogo é RPG, não é tiro, porrada e bomba, é RPG. Então avaliem bem a situação. Não tô dizendo pra todo mundo se acovardar, mas acho que tá claro o recado. Eu acho que esse robozinho aqui, essa torre, destruiu esses carros, matou esse maluco aqui que tava desavisado. Corta aqui, ó. A galera curtindo pra caramba. Essa cena aqui a gente já viu. Aqui estamos derrubando mais uns dos caras aí, né? Dessa gangue Maelstrom. Corta aqui de novo. Agora a gente tá vendo o show sobre outro ponto de vista. Mostrando mais essa galerinha aqui, ó, pegando fogo aqui. Pegando fogo não, né? É o tipo da pele meio cromada que dá esse efeito aí. Mas olha que foda. Olha quem é que tá cuidando desse show aqui. São eles. E se você reparar aqui nos DJs, ó, são DJs dessa galera aqui da gangue. Esse show é exclusivo pra essa galera aí. Mais uma vez, ó, a gente vendo sob outro ponto de vista, muito melhor agora, muito mais bem trabalhado, iluminação, a textura aqui, olha que foda. Detalhes aqui no crânio, todo rasgado aqui, ó, mexido. E o outro maluquinho sentado ali, ó, surfando na web. E aqui o sofá, o cara sentado, lembra? É aqui que a gente faz o esquemão aqui. Ó. Olha lá, ó, aquela cena típica, o Jack tá aqui. Aqui, olha lá, o cara tá pegando fogo, bicho. É aquele momento que dá merda. Olha o Royce lá dentro. Aqui tá estourando tudo. Pera aí, aqui não dá pra fazer, que pena.
No outro vídeo dá pra fazer melhor. Mas eu quero que vocês reparem, vai dar um estouro aqui, vai iluminar tudo. Só repara. Olha lá, pau! Muito maneiro, né? Não vai dar pra ver muito bem, mas dá um estourão ali. Começa a trocação de tiro com os caras aqui. Inclusive, ó. Aqui, ó. Isso que eu queria mostrar. Olha o Jack aqui. Essa fumacinha aqui vermelha é porque ele tá tomando tiro. Ele tá tomando tiro desse maluco. Tá tomando tiro desse outro doido aqui. Já tem um corpo aqui no chão e tem mais um atacando o Jack por aqui, ó. Olha ali, ele ali, ó. Tá vendo? Tá aqui uma perna do Jack, aqui a outra perna do Jack. Essa bota não é do Jack. Essa perna aqui também não é dele. É desse cara que tá aqui atrás. Olha, lembrando, tá? Que essa galera do Maelstrom, que fica fazendo essas modificações absurdas aqui, ó. Que é uma coisa... Nossa, é muita imagem. O Royce ali no exoesqueleto. Esses caras, quando eles fazem esse tipo de coisa aqui com o corpo deles, o cérebro começa a entrar em pinote. Então, essa galera aqui, vocês têm que entender uma coisa. Quando vocês estiverem lidando com esses caras, eles são psicóticos mesmo, tá? Eles são psicóticos. Eles são desequilibrados. Eles têm... alguns sofrem de esquizofrenia, de ficam tendo alucinação porque o cérebro está entrando em pane, porque não está reconhecendo mais a humanidade neles. Tá certo? E só um detalhe aqui sobre umas falas do Jack a respeito dessa gangue aqui, que eu quero falar. Quando o Jack está conversando com o V a respeito dessa gangue, ele diz o seguinte: uma vez, um membro do Maelstrom matou um menino bem na minha frente, só pra zoar, por pura diversão. Os caras são psicopatas. Tem uma frase que um dos membros dessa gangue fala nessa gameplay, que pra mim ficou bem marcante. Eles falam o seguinte, o NPC diz assim: acha que um Maelstrom esquece? Não esquecemos nunca. Então, galera, essas coisas não são só pra mostrar a gameplay, pra você falar, pô, que legalzinho e tal. A CD está dando pistas, está mostrando para vocês qual é do jogo, qual é do lore. Olha aqui um detalhe massa, bituca de cigarro, um monte. Isso, cara, isso é muito, mas muito foda. Você vai ver o maluco fumando, ele vai jogar bituca ali, você vai ver bituca ali. Olha a garrafa aqui de cerveja. Olha o detalhe que eles usam, cara, LP. Eles ainda usam LP, disco de vinil, para mixar junto com a tecnologia. Vintage misturado com futurismo. Isso é muito cyberpunk. Muito cyberpunk. Galera dançando aqui, show de luz, de raio laser. E aqui mais... Opa, deixa eu só voltar um tico aqui. Ai, anda aqui. Não, volta um pouquinho só. Ai, droga, não tô conseguindo. Peraí. Aê! Aqui mais território dos caras, carro pegando fogo. Vocês viram qual é dessa gangue, né? É destruição, droga e assassinato. Fica ligado. Essa é a pegada. Detalhe super importante dessa parte aqui da gameplay. Vocês se lembram? Quando a gente chegou aqui a primeira vez, como é que a gente chegou aqui? A gente pegou informação daquela mulher da corporação que passou pra gente, ó, vai na gangue tal, toma aqui esse chip e comprem lá um bot. Comprem lá um bot lá e tal, toma aqui os créditos que eu preciso do bot, blá blá blá. Vocês se lembram que a gente tava no carro do Jack, certo? Provavelmente o que rola? Dependendo da origem que você tiver e dependendo das escolhas que você for fazendo nas missões secundárias, o jogo vai tomando um rumo. Quando a gente chega nessa altura aqui do jogo, o Jack tem um carro. E é um carro bom. E a gente vem dirigindo o carro do Jack. Nessa gameplay aqui, o Jack está descendo uma moto. Isso significa que a gente chegou aí de moto também. Ou a gente chegou na carona da moto dele. Eu acredito cada um na sua moto. Fica ligado, tá? Porque naquela gameplay, a gente estava dentro do veículo e a gente foi perseguido por uma van.
A gente foi perseguido por uma van de scavengers e a gente estava dentro do veículo. Então a gente estava protegido, bem mais protegido dos tiros. Se a gente tivesse na moto, a gameplay ia ser bem diferente. Os resultados provavelmente seriam bem diferentes. CD é CD, cara. CD tá demais. E essa moto é linda também. O que eu quero chamar a atenção aqui demais é pra roupa do Jack. Cara, que foda. E como tá melhor a textura. E como tá maneiro. Olha esse preto e vermelho, cara. Olha que da hora esse lugar aqui. Olha a moto estacionadinha ali. Ele largou ali a moto. Ela ficou estacionadinha. Veículo passando aqui. Vou voltar um pouquinho e vou soltar pra vocês verem. Carro voador passando ali em cima. E aqui o Jack, a gente faz uma pergunta, né? O V faz uma pergunta, porque o Jack tá falando bem mal dos Maelstrom. E aí o Jack dá aquela questionada, né? Pô, mas gangue é gangue, né? Ele fala negativo. E aí o Jack dá o testemunho dele sobre os Valentinos e é surpreendente. Porque ele diz o seguinte: os Valentinos são tementes a Deus e a Santa Mãe. Honra tem significado para esses caras. Nós começamos juntos. Eles têm estilo e têm uma punição diferente para cada ocasião. Cara, é muita informação. Primeiro, o Jack começou com os Valentinos. Quê? Puta merda, que da hora. E faz todo sentido, porque os Valentinos, cara, os Valentinos são a representação do latino-americano. Do povo latino de um modo geral, né? Porque tem o latino hispânico também. Espanhol, italiano, né, de origem latina também, o francês e tal. Olha aqui, não é só questão da roupa, o estilão, questão de moda. Eles são estilosos e eles, tipo assim, eles punem de uma forma bem específica cada tipo de violação, de crime, etc, etc, de traição. E eles são um representante da cultura latina, não só pela questão aqui, você pode ver a pele um pouquinho mais escura, lembra aqui povos latinos, mas também por conta da espiritualidade. É a resistência da espiritualidade num mundo que é cada vez mais ateu. Não estou dizendo que um é melhor que o outro, só estou dizendo o seguinte. E claro, também não são só apenas os latinos que têm fé, que têm religião, ou seja lá, não que religião seja algo bom ou algo ruim, mas eu digo assim, a questão da espiritualidade, que é extremamente importante no desenvolvimento do caráter da pessoa, aqui é representado, eles são a resistência, né? E eles têm um código de honra, e o Jack está dizendo isso. Fala, ó, esses caras, eles não são bonzinhos, eles não são, sabe, a rebelião contra o império, mas eles têm honra, eles têm princípios. E quando vocês virem Caveira, Rosa e a Santa Madre, Jesus, ou aquele V enorme de Valentino, que eu achava inclusive que o V tinha a ver com nosso personagem estar ganhando notoriedade, mas quando vocês virem esse tipo de coisa, vocês estão no território dos Valentinos. Olha aqui, ó, tatuagens de Jesus Cristo. E aqui é a área deles, ó, em Haywood. Essa é a área deles. E as gangues, algumas têm treta específica com outras. Pô, pode ver, o estereótipo típico do latino mesmo, cara. Tatuagem aqui a ver com religião, calça mais apertada. Aqui, ó, a caveira, o V, como eu falei, dos Valentinos, as rosas. Aqui o bar por outro ângulo, aqui, ó, crucifixo, tatuagem crucifixo, a galera curtindo aqui. E eu tenho certeza que vão ter mais atividades ainda, não é só sinuca. Cara, vai ter muita atividade nesse jogo, muita atividade. Eu tô enlouquecido. Tem dias que talvez você nem queira, sabe? Você fala assim, pô, só vou dar uma curtida. Você vai pra um bar, você joga uma sinuca, um baralho, não sei. Vê uma TV, vê uma série, não sei direito. Acho que vai ter jogos mesmo, games, dentro do Cyberpunk. Corta aqui, ó. Trocação de tiro, olha aqui, ó, cruz, caveira, rosa, essa trocação de tiro é dentro da área dos Valentinos. Aqui no caso, nosso personagem entrou em treta com alguém dos Valentinos. O maluco aqui, ó, dando um tiro nele, ele vindo pra cima com a faca. Acho que é esse mesmo cara aqui. A CD já disse que não vai ter herói esponja, eu já falei sobre isso, né?
Herói esponja, aquele herói que tem uma barra de HP e você vai dando tiro, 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 e enquanto a barra de HP não esvaziar, o cara não morre. A CD já falou que não vai fazer esse tipo de mecânica. Que dependendo do tiro, onde for dado e tal, essa barra vai cair rapidinho, como seria, entre aspas, na vida real, e você vai acabar com a luta rápida ou alguém vai acabar com você rapidinho. Chamar a atenção aqui para a sinuca. Sinuca, vamos poder jogar sinuca, isso é da hora. Olha que maneiro isso aqui, ó. Isso aqui é cicatriz. Pode ver que os Valentinos têm muito menos cyberware que a maioria das outras gangues. E olha a quantidade de adesivo nesse carro, cara. Que coisa foda. Vamos que vamos. Já viram que lâmina, faca e tal é uma coisa muito importante para os Valentinos, né? Volta e meia você vê isso aí. Isso aqui pode ser um velório. Inclusive eu diria que é um velório, porque esse cara tá com a cabeça baixa. Essa aqui tá com a mão no rosto, ó, meio triste. Ó, muita gente de preto, óculos escuro, cabeça baixa, solene. Isso aqui para mim é um velório. E veja como é a família. Olha como eles dão importância a isso. Eles são unidos. E tem toda a questão do respeito. Interessante, né? Eu falei que os Valentinos não têm cyberware, mas aqui já tem um cara com um cyberware aqui na mão, o outro aqui também, essa moça aqui também, essa aqui tem nas pernas. Olha aí que bonito esse bar por dentro, muito bonito. Eu acho que esse bar aqui, inclusive, é território do é bar deles mesmo. Acho que a gente até já viu esse bar antes. Fliperama, jogos de arcade da década de 80. Ah, meu irmão, mas eu vou me divertir demais nisso aqui. O padre, a gente já viu esse padre. Repare aqui. Olha esse veículo aqui do lado. Olha esse maluco encarando aqui. Tem umas estrelinhas aqui. É o quê? Isso aqui é uma emboscada? Esse cara tá espionando? Qual é desse veículo? Olha esse cara aqui. Vocês tinham notado esse maluco aqui? Esse aqui é o padre. Ele é um cara que dá trabalho. Ele arruma trabalhos para o personagem principal. Ele é o Dexter DeChan dos Valentinos. Deixa eu voltar mais um pouquinho, porque eu quero que vocês vejam. Vocês viram? Vocês viram o que eu vi? Vou voltar de novo. É um pouquinho de nada. Olhem para esse cara que está aqui na janela e vejam o que ele vai fazer. Viram ali? Ele vai puxar uma arma. A arma vai aparecer bem aqui. É que eu não estou conseguindo acertar aqui, porque o outro programa que eu uso dá para passar quadro a quadro. Esse aqui eu não consigo passar quadro a quadro. Mas eu vou voltar e vocês vão ver. Ah lá, consegui parar na hora. Olha a arma aqui. Isso aqui é uma emboscada. Esse cara vai tentar matar o personagem. O padre. E aqui, você brigando com os Valentinos. E eles vêm com faca. Olha, olha isso aqui. Puta merda, olha esse Cadillac. Banhado a ouro, cara. Pelo amor de Deus. Olha essas rodas. Olha esses aros. Fodam-se porcos. Pichado aqui. Vamos que vamos. Parece que novembro não chega nunca. We are fucked, America. And I don't know how we're gonna fix it. The homeless population in Night City. Área dos Valentinos aqui. Faca no coração. Tá vendo? Olha aqui, ó. A Santa Madre. Vocês vendo essas coisas já sabem, vocês estão entrando na área dos Valentinos, então fique esperto. Se vocês tiverem treta com eles, fica de olho, porque você está na área dos caras. Fica pianinho, pianinho. E aqui mais uma panorâmica aí, uma fotografia aberta da área aqui de Haywood, onde os Valentinos comando. Isso aqui me parece ser um táxi, mas eu não tenho certeza. Talvez seja só a pintura do carro.
Cid já falou que você vai chamar os seus veículos, esquema parecido do carpeado, quando você assoviava ele aparecia, até um esquema parecido com esse. Esse caliente aqui, pra mim, é o tal do bar Central dos Valentinos, assim como o Afterlife é do Dexter Shaw. Eu adoro essas tomadas aéreas, cara. É a hora que você vê o tamanho desta porra deste jogo, velho. Isso aqui, essa luzinha aqui embaixo, pequenininha, é um veículo. Você cabe dentro de um veículo. Então você tem mais ou menos a noção do tamanho que você tá em relação a esse mapa. Esse mapa é grande para um caralho. Mais um prédio com numeração. Eu tenho para mim que esses prédios que tem numeração aqui, que são as megatorres, a gente vai poder escolher qual distrito, qual prédio a gente vai querer comprar um apartamento. Então tá, a gente viu que os Valentinos tomam conta aqui de Haywood, agora a gente vai para Santo Domingo. Vamos falar sobre 6th Street, seria a Rua 6, ou Sexta Rua. E esses caras aqui têm uma treta com os Valentinos, tá? Só para deixar o pessoal ciente aí que isso daí é dito no trailer. Então vamos lá, antes de eu mostrar o trailer aqui um pedacinho, vamos falar rapidinho. O V vira pro Jack e pergunta, por que que o pessoal da Sexta Rua tá querendo a tua cabeça? Aí o Jack só responde o seguinte, eu não suporto esses caras. Um NPC que eu não sei quem é diz, já lidei com essa gangue antes, se referindo ao pessoal da Sexta Rua, que é uma cobra, inclusive, aqui o símbolo, estrelinha e cobra. Diga-se de passagem, agora eu vou ter que voltar aqui. Agora o cu de vocês vai cair da bunda. O que que eu falei aquela hora? Olha as três estrelinhas aqui. Olha o traçado aqui. Esse maluco vai tentar matar o padre. Quem é que tem uma treta com os Valentinos mesmo? Exatamente. Aquele maluco que tava tentando matar o padre ou foi contratado por esses caras ou era um desses caras aqui. Então vamos lá, o NPC disse, já lidei com essa gangue antes. Falando deles, você faz o trabalho e eles pagam. Eles vomitam merdas patrióticas o dia todo. Eu odeio esses caras. Isso é a palavra do NPC falando desses malucos aqui. Então esses malucos aqui são nacionalistas. Olha aqui o símbolo deles, ó. Tem uma águia aqui, símbolo dos Estados Unidos, bandeira dos Estados Unidos aqui. Aí aqui tem uma cobra e a galera da Sexta Rua, três estrelas. Então essa galera aqui é a galera mais nacionalista, mais patriótica. Eu não sei o que eles querem, mas eles exaltam muito a Constituição Americana e os direitos de liberdade, os direitos de posse de arma, etc, etc, etc. Seria o estereótipo tipo do americano. Entendeu? Você pode ver que tem uma mulher branca, tem um homem latino, tem um negro e tem um oriental. Lá tem bastante mistura, igual tem aqui. Aqui é, no Brasil até mais do que lá. Mas enfim, é isso aí. Então vamos soltar aqui. Olha lá o que eu falei. Três estrelinhas, o tracinho era esse veículo aqui. O cara tava aqui, meu irmão. O cara tava aqui, que tava tentando matar o padre. Ele tava aqui dentro. Olha lá, a bandeira. Essa bandeira aqui, se eu não me engano, é da... Eu acho que a bandeira antes daquela bandeira americana, a bandeira era assim. Eu só não me lembro se era, porque teve uma época que os Estados Unidos tinha duas bandeiras, tinha a bandeira do pessoal que era contra a escravidão e outras coisas, que era o pessoal do norte, e tinha a bandeira do sul, que era, tinha os confederados contra os... Bom, foda-se. De qualquer forma, tá aqui, ó. Estão usando uma bandeira diferente. Não sei se essa bandeira remete àquela época ou se tem a ver com o lore do Cyberpunk. Mas tá aqui, ó. O símbolo aqui, a cobra, o número 6... Galera, aqui muita bandeira, então vocês já sabem, bandeira dos Estados Unidos, número 6, cobra, estrela, águia, território dos caras, fica ligado. E olha que interessante, a casa típica casa americana com a bandeira na frente. Esse terreno, inclusive, não é um terreno, deixa eu voltar aqui, você pode ver que não é um terreno nobre, não é área nobre, tem montanha aqui atrás, muito maneiro. Parece o Texas, né? Lembra um pouquinho o Texas. Volta um pouquinho. A gente já viu esse maluco aqui naquela outra gameplay. Ele dá uma parada e ele para e faz umas perguntas pra gente.
Diga-se de passagem, tô achando que era esse cara no banco de trás tentando matar o padre, tá? Ele tá abordando a gente aqui porque a gente tá parado no carro, ele quer saber o que a gente tá fazendo aqui. O maluco tá chutando alguém no chão aqui, ó. É a área dos caras. Estão bebendo cerveja aqui. Pode ver que tem mais de uma marca de cerveja nesse jogo. Essas duas cervejas não são parecidas com aquelas outras que eu já mostrei. Olha lá, ó, o que que eu falei? Ó, estrelinha, o azul pintado, o vermelho, a bandeira aqui. Os caras sentados aqui conversando. Olha aqui, eles fazem um verdadeiro campo de guerra. Eles se preparam pra guerra. Olha aqui, ó, saco de areia. Isso aqui que se precisar trocar tiro, os caras vêm aqui pra trás. Isso aqui é coisa de guerra, meu irmão. Coisa de guerra. Os caras são preparados pra batalha mesmo. Se eu fosse chutar com a pouquíssima informação que eu tenho, eu diria que essa gangue aqui é como se fosse um bando de militar ou uma galera que tem muito apreço pela organização, pela disciplina militar, se juntaram e falaram: a gente tem que fazer um Estados Unidos melhor através da nossa visão. Eu não sei, eu não acredito que isso daqui tenha necessariamente alguma ligação com algum partido político ou algum tipo de... como é que eu diria? Insinuação direta a algum político famoso, ao Trump ou à direita americana, não acredito. Embora várias coisas que eles defendam sejam defendidas pelos republicanos, né, que são os de direita nos Estados Unidos. Mas olha que bacana isso aqui, cara. Essas árvores, essas palmeiras. Isso daqui me lembra um pouco a Califórnia também. Diga-se de passagem, nossa, eu tô falando muito rápido. Esse jogo aqui, Night City, nos Estados Unidos, fica na Califórnia. Aqui um racha, me parece ser um racha, vamos ver se é um racha mesmo. Não é um racha, é só uma pessoa dirigindo rápido. Corta, olha os malucos. Olha aí, tá vendo? Se quando vocês virem carro cheio de estrelinha, ou com bandeira, ou com águia, ou com cobra, ou com número 6, já estão cientes, né? Olha aqui, a gente com a marreta partindo pra cima do cara ali com uma faca, isso? Não dá pra ver direito o que o cara tem. Mas isso aqui me parece ser momentos assim, em que você invade um território e você, enfim, acaba arrumando uma treta. Tem um cara atirando ali, tem outro ali, não sei se um desses dois é seu companheiro aqui na hora da batalha. Mas o carro foi virado, outro maluco te dando tiro por aqui. Esse cara tá vindo com uma faca pra cima de você. E eles também fazem festa aí. No telhado das casas, dos prédios e tal. Caixa d'água aqui. Cara, isso é muito da hora. Tipo, mais como se fosse uma festa country, né? Cerveja, tocando música e tal. Isso aqui não tem cara de rave nem pelo caralho. Rave tem a festa anterior que a gente viu. Mas olha que maneiro isso, uma ponte passando aqui, a cidade lá no fundo, aqui ó, mega torre aqui, mais mega torre ali. Puta que pariu, cara, que coisa sensacional. Tá tomando cerveja, chapéu de cowboy, é o estereótipo, cara, é o americano típico. No Texas, o cara mais de direita, não que todo mundo de direita seja caipirão e tal, mas muitos de direita costumam se identificar com isso aqui, mas tem muita gente democrata nos Estados Unidos que é de esquerda que também se identifica com esse tipo de coisa, assim, esse tipo de vestimenta e tal, e que também, obviamente, tem orgulho do país. Olha lá, ó, mais treta com os caras, bandana americano, o outro ali, o chapéu de cowboy, dando um tiro em você, carro vermelho e azul, bandeira dos Estados Unidos, fica ligado, você com a faquinha. Rebolando bonitinho aí. Festinha aqui. Me parece ser galão de gasolina ou de óleo, sei lá o que tem aqui. Isso aqui eu queria mostrar muito. Eu quero que vocês vejam uma coisa aqui. Uma atividade que vai ter. Que vai ter mais uma atividade. Droga. Aqui, ó. Essa parte aqui você tá disputando com esse maluco uma briga de quem toma mais drinks antes de cair. Olha lá, ó. Agora deu pra ver. Você tá com o copo aqui, você vai virar e o cara tá com o copo dele e vai virar. Vocês estão tomando essa bebida aqui, branca aqui, ó. Essa garrafa branca. Olha que maneiro esse revólver aqui. Isso aqui a gente nunca tinha visto. Com essa mira aqui. Disputa. Olha lá, ó. Bebendo de novo. Os caras dançando. É isso aí. É isso aí, ó. Veterano de guerra.
A Sexta Rua. Engraçado que aqui ficou 666. A Sexta Rua é isso aí. É cerveja, a moda clássica da família americana, que é, né, churrasco e bebida. É ouvir música com as cores da bandeira, respeitar a bandeira, defender a Constituição e é isso aí. Esse é o modus operandi dessa galera aqui, ó. Lanterna, rádio para se comunicar, é bem old school, bem old school. Agora é o seguinte, agora a gente entra no Voodoo Boys, porque o Voodoo Boys tem uma treta com a Sexta Rua. Então aqui você vai ver, ó, crianças brincando aqui, ou seja, tem família aqui. O cara caído aqui no chão, talvez os caras estão mortos. Caramba, um morto, dois mortos, três mortos, olha o sangue aqui, olha a arma. E as crianças brincando aqui de amarelinha, cara. Que maluquice. E umas duas motos dando sopa aqui. Cara, se der pra pegar veículo e vender pra fazer grana, ou sei lá, tirar as peças pra botar no teu veículo, isso vai ser muito foda, cara. Lembrando que vai ser totalmente personalizado. E pra quem tá na dúvida se vai poder fazer parte de alguma gangue ou não, não vai poder. Você não vai poder escolher uma gangue para participar, tá? Não é o objetivo do jogo, não é o propósito. E você não vai sentir falta nenhuma de fazer parte de gangue. Fica de boa. Tá aqui a rua, local abandonado. Você vê que é bem abandonado aqui, ó. O pessoal não corta grama. Isso aqui é sinal. Isso daqui é para ajudar na imersão e te mostrar que esse local aqui tá abandonado. Não só pelas pessoas que estão aqui, mas está abandonado por pessoas que foram embora e largaram as casas para trás, e está abandonado pela própria prefeitura de Night City. Policial morto. Os caras da gangue da Rua 6 mortos. O cara aqui com facão, o outro com fuzil. Ele com a pistola. Aqui o veículo do policial. Agora a gente consegue ver. E aí essa moça aqui tá conversando com vocês de... Enfim, estamos falando sobre gangues nessa gameplay. E você vai ouvir no trailer a voz de um policial dizendo o seguinte: vocês têm ideias de quantas vezes nós neutralizamos ataques desta gangue? Eles estão falando do Voodoo Boys. Se os Voodoo Boys invadirem a Black Wall, que seria uma espécie de firewall, né? Se eles invadirem a Black Wall, nós todos estamos fodidos. Porque os Voodoo Boys são os melhores netrunners de todo o Cyberpunk, todo o lore do Cyberpunk. Como se fossem os melhores hackers. Ela, por exemplo, tá dentro desse jogo aí, ó. Ela é uma netrunner. Ou pelo menos ela te ajuda a fazer isso. Mas os Voodoo Boys são inigualáveis. Aí um personagem que eu não conheço diz: Voodoo Boys? Pensei que eles eram um mito, uma lenda urbana. Apenas netrunners. Assustando geral, não uma gangue. Aí um Voodoo Boy nessa gameplay, daqui a pouco eu vou soltar aqui o vídeo e tal. Um Voodoo Boy diz: você não rouba de um Voodoo Boy, nós estamos te observando o tempo todo. O que ele está querendo dizer é que qualquer coisa que você queira fazer online, eles vão saber, porque os caras são fodas. Para eles, Pacífica é apenas um Haiti 2.0. Acabamos de aprender que os Voodoo Boys vêm do Haiti. Eles são haitianos. E o sotaque deles em inglês é muito, muito foda. Se você vai jogar dublado, eu espero que a dublagem faça jus ao sotaque haitiano falando inglês. Porque o sotaque do haitiano falando inglês, cara, é muito maneiro. É muito voodoo, cara. É muito africanista. É muito massa. Presta atenção. Símbolos do Voodoo Boys. Essa minhoca aqui, esse peixe enguia, caveiras, que é mais para zumbi, isso aqui é típico zumbi com uma venda no olho. Outro zumbi aqui com a marcação branca na testa, triângulo com uma estrela na ponta, tudo isso aqui é Voodoo Boy. Se vocês entram num beco, entram numa região e vocês virem esses símbolos, vocês estão entrando no território deles. Então fica esperto. Olha aí, ó, mostrando o Netrunner. Esse aqui é o policial. Que fica... Que é um dos responsáveis por ficar fazendo a defesa, né?
da parte online de Night City contra os Voodoo Boys, que ficam tentando a todo momento quebrar o código e fuder com a porra toda. E aqui é o momento que ele tá falando que pra eles, Pacífica, diga-se de passagem, é o distrito mais perigoso de Night City. Isso já foi dito numa gameplay anterior, que é aquela gameplay lá de 20 minutos. Para eles, Pacífica é apenas o Haiti 2.0. É a ilha particular deles, separada dos demais distritos, separada do restante da cidade. O que esse cara tá falando para você aqui é que a área de Pacífica é tão violenta e tão isolada que lá é quase um país independente. E quem manda naquela porra são os Voodoo Boys. Só que não. Já vou explicar o motivo. Olha que da hora. Olha a organização desses caras. Olha o equipamento desses caras. E olha que maneira essa roupa dessa mulher aqui. Esse sobretudo acolchoado, meio alumínio. Eles são muito estilosos também. Cara, isso aqui tá muito foda. É, tá maneiro demais. O que me chama muita atenção, já tem algumas gameplays, é que a grossura desses monitores aqui é uma chapoca. E tem uma explicação pra esses monitores serem assim, tá, gente? Olha aqui o cabo de energia dessa porra. Reparem nos poros, na pele, as texturas. Esse jogo vai deixar muita gente chocada. Tá muito bem acabado. Essa parte aqui é muito boa. Esse aqui é um dos membros do Voodoo Boy, né? Tá vendo a galinha aqui, ó? Galinha em cima do jornal. Isso aqui arremete demais, não só aos costumes alimentares e culturais dos haitianos e de muitos africanistas, como também a religião africanista, que tem sacrifício de animal. Essa parte aqui a gente já viu. Tem um momento numa outra gameplay que mostra a hora que a gente senta aqui e conversa com o maluco. Ele tá dizendo que ninguém se esconde deles. Olha que da hora isso aqui. Os caras são muito brutamontes também, né? Porque tem criança aqui. Mas o que será que rola aqui? Real water. Água de verdade. Apenas 99 eds. Eurodólar, que é a moeda. Apenas 99 eurodólares. O galão. O galão de água. Água de verdade. Eu não entendi muito bem se água falta em Night City, porque o cara tá bebendo um copo d'água aqui. Mas de qualquer forma, isso aqui me parece ser uma feira, um local onde tem estandes e tal, mostrando as últimas novidades na parte de tecnologia, de alta ponta e outras coisinhas mais. Embora seja em Pacífica, um distrito extremamente violento, controlado pelos Voodoo Boys, só que não, já disse, explico daqui a pouquinho. Favelinha, tem essa parte aqui que eu não sei o que que é. Olha a quantidade de fio, antena parabólica, muito caótico, né? Isso aqui me parece ser uma cruz, isso aqui me parece ser um pastor, um pregador, e a galera aqui está assistindo uma missa ou algum tipo de evento solene. Todo mundo aqui na posição de respeito. E aqui, nesse momento, em que ele está revelando algumas outras coisas e está andando aqui muito massa, nessa parte aqui, o que ele está dizendo é o seguinte: essa é a nossa área, essa aqui é a nossa casa pacífica, até semana passada, quando os animais rastejaram até aqui, porque os animais invadiram Pacífica. E agora eles têm uma treta com os animais, que pegaram a área deles, dominada exclusivamente por eles, e invadiram essa porra. E metade dessa área agora é dos animais. Esse distrito de Pacífica, sabe, a CD já explicou num outro trailer. E esse é o distrito mais incrível de toda Night City. Ele foi planejado para ser um distrito incrível. Só que por uma série de razões econômicas, políticas e outras, esse distrito foi abandonado. E aí esses caras entraram e tomaram conta. E virou uma zona de guerra. E agora nós vamos falar dos animais. Aqui está uma das líderes dos animais, ou a líder da gangue dos animais, que é a Sasquatch.
Cara, essa mulher é um monstro, velho. Em todos os sentidos. Olha o tamanho dessa... Caraca. Essas veias estouradas. Esse cara é muito feio. Isso é muito feio, cara. Nossa, como é feio isso. E cheio de modificação. Pra eles parecerem o mais rinoceronte, mais brutal, fisicamente falando, possível. Quais são os símbolos dos animais? A chita. A caveira de um... Não sei se é de um leão ou de uma hiena. A onça. Animais são a gangue mais insana de Night City. Eu acho que eles são brutamontes de aluguel quando alguém precisa de um tanque. Olha aí, o distrito de Pacífica. A gente está vendo a área de atuação, a Pacífica, como eu falei, a área de atuação aqui dos animais. E aquela área ali é o conflito entre eles e os Voodoo Boys. Isso tudo aqui a gente já viu. A área deles aqui, a gente tentando invadir esse shopping center, que é a área deles. Cara, gigante. Só que aqui a gente tá no ringue. Percebe aqui as cordas? Olha o banquinho aqui. Aqui mostrando mais um local. Ah, olha aqui, ó. É isso mesmo que eu falei, ó. Lute, lute, lute. Fight, fight, fight. E ali tem um ringue. Isso aqui vai ser uma atividade, cara. Vai ter luta de boxe aqui. Com frequência a gente vai poder lutar também. E é tipo um ringue misturado com... Caraca, isso daqui já não é um ringue, cara. Olha aqui, tem uma tora aqui com arame farpado em volta. Isso aqui é tipo uma arena, tipo um vale tudo, só que com boxe. Olha os caras aqui, ó. Short. Aquele sapato de luta livre. E você lutando com aquela mulher ali. Puta brutamontes. Olha o tamanho desse cara, meu irmão. Aqui a Sasquatch brigando com você. Aqui provavelmente vai ter algum NPC dos animais que vai poder, tipo, ter uma amizade contigo e te ajudar com algumas coisas. Militech. Essa mulher trabalha com Militech, tá aqui os caras. Olha que lindo isso. Isso aqui, eu tenho quase certeza que é um estádio e que a gente vai poder ver partidas. Algum tipo de esporte aqui, não sei se é um estádio de luta. Pode ser um estádio, uma arena multiuso para outras coisas. O edifício da Arasaka aqui. A Tiger Claw, garras do tigre. Não preciso nem dizer qual é o símbolo desses caras, né? Tigre, bem... estilo oriental. Essa máscara aqui, típica do samurai. Então quando você vê máscara de samurai, símbolo de tigre, cuidado que você tá entrando na área desses malucos aqui. Olha aqui a área de atuação do Tiger Claws. Eles pegam esse pedaço de Westbrook aqui todo, praticamente domina Westbrook, e um pedaço de Watson aqui. As duas principais áreas de atuação dessa galera. Aí essa senhorinha aqui, deve ser uma matriarca do Tiger Claws, ela tá te dizendo o seguinte: meu marido conhecia o Westbrook, alto escalão na gangue Garras do Tigre. Eles faziam o que dava mais grana, vendiam sexo e tecnologia do mercado negro. São bons em quebrar joelhos de quem faz muitas perguntas. Eu acho muito maneiro esses detalhes, porque você vê a cultura, o choque da cultura. Né? Os orientais costumam ser muito limpinhos, muito organizados. E aqui estão os Tiger Claws, ó. Máscara. Isso daqui me parece uma cama de motel, pô. Tem até luz aqui. Será que isso daqui é um estúdio? Ah! Isso aqui eu acho que é um estúdio de fazer filme pornográfico, cara. Ou fotos sensuais. Lembra? Eu acabei de falar, a mulher disse que eles vendiam sexo e tecnologia do mercado negro. Garra do tigre. Olha que da hora isso aqui, você pilotando a moto. Casaco dourado. Deixa eu soltar de novo. Olha lá, ó. O tigre. Que tal o capanga aqui, o segurança. Você já empunha a arma. Não sei se vai buscar treta de cara aqui, né? O personagem tá buscando treta de cara. Mas isso daqui me parece ser tipo a sede da matriarca do Tiger Claws.
Jig Jig Street, a área deles. Aqui quem manda são eles, ou até esses tipos de barreira aqui para evitar que o veículo entre. Muito massa esse pedaço aqui, né? Olha esse cara. Olha esse cara. Máscara Arasaka de samurai com essas Mantis Blades aqui, aquelas lâminas que saem do antebraço pegando fogo incandescente, cara. Que da hora. Sensacional isso aqui, né? Olha que lindo isso aqui. O trabalho tá impecável. E ainda acho que vai ser um evento, a galera aqui tudo em volta vendo. Isso aqui deve ser um evento que tem um intervalo X de tempo, ou toda noite. Eu sei que as carpas são animais sagrados para os japoneses. Aqui o cara com uma espada, como é que é o nome? Uma katana incandescente. Olha que sensacional. As tatuagens dele são fluorescentes, fotoluminescentes. Muito maneiro, né? Aqui você entrando em treta contra três. Watson Horror. Puta de Watson. Watson é o nome do distrito. Você com a katana Arasaka aqui e tá indo pra cima dos caras. Olha, detalhezinho. Detalhezinho sensacional. Detalhezinho sensacional. Buraco na parede. Buraco na parede. Dois buracos na parede. Buraco de tiro. A luz lá de trás passa pelo buraco. Tem que bater palma. Muita luta de katana, hein? Ah não, esse aqui tá com bastão. Aqui uma câmera de segurança. Outros dois caras partindo pra cima de você. Olha lá, a máscara de samurai que eu falei. Você com outra lâmina Arasaka. É, essa parte do Tiger Claws ali mostrando muita briga de melee, né? Melee. Moxies. Moxies. Símbolo delas. Tipo uma menininha, né? Uma caveira com cabelinho aqui, um lacinho bem menininha. Menininhas aqui com facas, com máscara de caveira. 13. Um vizinho pequenininho. É basicamente a gangue Moxies, que tem em sua maioria mulheres, mas não é exclusivo de mulheres, tá? Tem muita gente achando que é só mulheres, mas não é. E esse é o visual aqui, ó. Como se fosse um bando de puta mesmo, sabe? Micro calcinha, tanguinha, sem short nem nada, roupa colada, meio borrachada e tal. Mas tem explicação por que é assim. Vamos lá. Personagem que eu não sei quem é, mas que é da gangue da Moxies, diz o seguinte. Tiger Claws, a gangue que a gente acabou de ver, passou da conta e matou uma garota. Então as pessoas resolveram fazer justiça com as próprias mãos. Ou seja, Moxies tem treta com Tiger Claw. A galera aloprou. Garotas, cafetões, rejeitados, todo o circo de aberrações. Foi assim que a gangue Mox começou. Nós, os Moxies, protegemos uns aos outros. Nós cuidamos uns dos outros. Eu acho, tenho quase certeza que ela faz parte da gangue Moxies. E ela vai ser uma menina que vai ajudar bastante a gente. Pelo menos eu acho que vai. Palavras do personagem V. Moxies e Nômades não parecem tão diferentes assim. Ambos parecem dar bastante importância à comunidade, solidariedade. Predominância lilás, rosa. Uma bunda pra fora ali. Liz's Bar. Lembra aquela menina na frente? Que a gente viu mais cedo? Isso daqui é território da Moxie. Liz's Bar é o ponto de encontro aonde você pode entrar em contato de repente com o líder da gangue Moxies, que é a Suzy. Esse território aqui é Moxies. Assassinato. Polícia veio com foto, máquina fotográfica. E nesse bar da Moxies é que tem aquele Brain Gasm, o aparelho lá de realidade virtual, e fica, enfim, gozando e gozando e gozando direto. Olha que maneiro.
é stripper, é prostituta, é vagabunda, é mulher que foi largada pela vida, de certa forma, ou que se largou. É isso aí. Olha aí, tá vendo? Garotas que ficam na esquina pra fazer programa. Essa, a galera dos rejeitados, entendeu? A galera que ficou à margem. Todo mundo se abraçou de um modo geral e acabou montando, formando essa família, essa gangue Moxies, que dá muito valor à comunidade e à solidariedade. E aí tem esse camarada aqui, ó. Ah, rapaz, eu já sei qual é. Essa aqui é a Suzy. Essa aqui é a Suzy. É isso mesmo, olha aqui, ó. Unha comprida, tem um... Se eu não me engano, ela põe uma peruca, fica grandona aqui. Tá vendo? Essa aqui é a Suzy. Muito bom o efeito aqui da fumaça. Aqui o bar da Liz's por dentro, a gente já viu isso. Aquele cubículo que a gente encontra o Jack, cocaína aqui na mesa, o pessoal aqui se drogando e tal. DJ. Aqui a menina oferecendo os prazeres, né, os serviços dela pro camarada. Manequins com seios e tudo. Interessante, não sei se são robôs que fazem. Aqui uma mulher dormida aqui, ó. Ficou cansada, de repente, bebeu muito, tá dormida. Tem outro sentado aqui, ó. Um lugar mais escurinho, chavado. Olha ela aqui. 13. Lembra desse 13? Então eu volto e mostro. 13. Ah, pera lá. Essa mulher é Rip Doctor. Olha aqui, ó. Ou ela é uma Rip Doctor, ou ela trabalha em moldes parecidos com o Rip Doctor, mas fazendo outro tipo de serviço. Tá muito bom o cabelo, cara. Tá muito bom. Muito bom mesmo. Mais uma tomada enorme, mostrando aqui água. Isso aqui me parece poço de petróleo. Me parece não, é poço de petróleo. Aqui a gente está subindo na parte mais externa. E agora nós estamos falando sobre, vamos falar sobre as gangues que ficam do lado de fora de Night City. Veja, não falamos sobre todas. A gangue Bozo mal foi mencionada, hein? Mal foi mencionada. E é uma gangue da hora. Uma gangue de coringas, imagine. Esse cara tá sentado. Isso aqui pode ser uma caixa d'água ou pode ser uma daquelas usinas eólicas. Ele tá bem longe olhando Night City lá de longe. Tendas, pântano, Night City lá ao fundo. Pô, tem pântano nesse jogo, cara. Vai ter pântano, velho. Eu adoro pântano. Eu sempre gostei de cenas em pântanos, em filmes e em jogos. Tem no The Witcher. Puta merda, vai ter em Cyberpunk. Que da hora. Fogueirinha, pessoal ali sobrevivendo como pode. Agora aqui umas casinhas, comunidadezinha mais pobrinha. Pessoal unido. Veja bem, a palavra do V foi a seguinte: Moxies e Nômades não parecem tão diferentes assim. Ambos parecem dar bastante importância à comunidade, à solidariedade. Então ele já deu uma pista de como é que os Nômades são. Olha essa tomada de Night City, cara. Um sol nascendo, a poluição toda, esse meio amarronzado com um amarelo meio laranja, aqui um foguete aqui subindo, os poços de petróleo. Porra, cara, tá lindo demais isso. E daí nós vamos falar, tá bem no final já aqui, hein? Vamos falar sobre os Wraiths. Wraith é tipo espectro, traduzindo literalmente seriam os espectros. E como é que você repara que você tá no território dos espectros? Primeiro, eles tentam ser o mais invisível que eles podem ser. Afinal, eles querem ser um espectro. Então vai ser isso aqui, ó. Caveira, meio com, sei lá, como é que eu posso dizer, um espírito. Isso aqui é atividade racha. Vai ter racha como atividade em Cyberpunk, você vai poder correr. Vai ter corrida. Já tinha até falado sobre isso em outros vídeos também. E aqui uma cena de você no meio de uma tempestade de areia. Da hora, hein? No meio da tempestade de areia, você trocando tiro ali.
Olha aqui, ó. Os painéis de energia solar. Isso daqui são estufas, se eu não estiver enganado. Autoestrada entrando aqui na pedra. Provavelmente em direção a Night City. Tenho quase certeza que esse carrinho é o nosso carrinho inicial. É aqui onde a gente vai. Quem quiser ser um nômade vai começar aqui. Lixo, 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 lixo. Mas é muito bom isso aqui, né? Esse deserto aqui. Olha a Night City, cara. Olha a Night City lá no fundo. A gente tá muito afastado. Tá muito longe de Night City. Quem começar com o nômade? Olha o caminho, teu objetivo é chegar lá. Pra poder... O prólogo, né? O prólogo do nômade. Pra poder chegar lá. Que coisa foda, velho. Wraith, tá vendo? É, bandana, esses óculosinhos. Lembra do... Lembra daqueles personagens do Guerra nas Estrelas que ficavam no deserto lá? Me foge o nome agora. Eles eram parecidos, muito parecidinhos assim, ó. Só que eles usavam capuz, né? Aldecados. Outra gangue que também faz parte da periferia, né, que são a área desértica. Quando o V faz aquela pergunta para um personagem que eu não sei ainda qual é, me fale sobre as Badlands, não tem muita coisa acontecendo por aqui, né? Aí a personagem responde, muito pelo contrário, nós estamos num ecossistema. Nômades, Wrath and Chiv é outra gangue, só que eles não vão mostrar nesse trailer. Wrath and Chiv, traduzindo de forma assim um pouco grosseira e mais ou menos aproximada, seria os unidos pela lâmina, unidos pela faca, corporações e vagabundos. Todos esses grupos aqui formam esse ecossistema, eles formam o todo. Se você remover uma parte, o balanço delicado se desfaz. Então, eu estou desconfiado que existem pessoas de várias gangues, de várias culturas e várias classes que de alguma forma vêm parar, seja pelo motivo que for, e todos esses rejeitados e abandonados acabam se juntando do lado de fora e formando um ecossistema. Existem gangues diversas e elas se completam. E os Aldecados se completam com os Espectros, que são os Wraiths. E veja que interessante. Olha aqui, o símbolo é uma roda, fazendo aquele... Isso daqui é muito comum. É aquela galera que fica acelerando com o freio de mão puxado e apertando o freio só para queimar borracha no asfalto. E um fogo saindo também indicando que eles gostam de correr, gostam de bater racha, gostam de dominar as autoestradas. Essas gangues me lembram muito Mad Max. Toda aquela pegada de Mad Max. E se você parar para prestar atenção, parece roupa de piloto. Eles estão prontos sempre para bater um racha. Essa menina a gente já viu. Ela tem essa roupa aqui meio que de pilota. E os Aldecados? Aqui no Aldecados, tudo fica na família. Essa família irá até o inferno e voltará por você. Palavras desse camarada aqui, que é do Aldecados. Muita coisa ali, deixa eu voltar. Aqui a gente tá vendo racha, tá vendo corrida. Olha isso aqui, cara. Parece aquela nave do Batman na trilogia do Nolan. Devem estar seguindo a galera que tá batendo racha em local que não pode. Ou eles estão perseguindo com um tiro porque algo foi roubado, né? Eles estão carregando contrabando. Deve estar contrabando e estão sendo perseguidos aqui pelos policiais ali, pelas naves. Olha lá, mais perseguição no deserto, dessa vez à noite. Isso aqui é muito maneiro. Isso aqui é um canyon, você vê aqui um canyon, um restinho ali, um vestígio de lago, né, de rio. Uma ponte inacabada e o cara parado ali, muito Mad Max. Caindo para dentro. Contra os caras tanto do Wraith quanto dos Aldecados. Adelcados, né? Não sei quem é esse personagem, mas você pode ver que tem um acampamento aqui em volta. Deve ser Aldecado, Adelcado. Reuniãozinha aqui, Night City ao fundo. As gangues. Olha lá, ó, tá vendo a região externa de Night City aqui também dominada? Olha aqui, ó, região externa de Night City. Pode ver que aqui não tem domínio, ou eles não quiseram mostrar. E é isso, galera. Agora é esperar
novembro, dia 19 de novembro, e pegar essa obra-prima e se divertir pra um caramba. Lembrando que, mais uma vez, não existe a menor possibilidade de você se juntar a gangue nenhuma. O objetivo do jogo não é esse, é assim de não quer isso. E não tem, enfim, não vai fazer a menor diferença, nem vai estragar ou diminuir a diversão de ninguém. Até porque a explicação é bem simples. Para fazer o que é necessário fazer na história de Cyberpunk, você não pode pertencer a gangue nenhuma. Porque em um momento ou em outro, você vai ter que desagradar alguém. Então você não pode fazer parte de nenhuma gangue. E você talvez precise do apoio de alguma gangue, que se você fizesse parte, por exemplo, dos Voodoo Boys, você talvez fosse precisar da ajuda dos animais, e sendo um Voodoo Boy, isso jamais seria possível. Então você não pode fazer parte de gangue nenhuma. Você tem que ser um lobo solitário e resolver suas tretas sozinho. Com amigos, claro, amigos de várias gangues, amigos de várias... vários interesses e vários tipos diferentes de interesses políticos, interesses pessoais, enfim, seja lá qual for. Mas o fato é que, como você precisa fazer uma missão específica que não foi revelada ainda pela CD Projekt, dentro do lore, né, dentro do propósito de Cyberpunk 2077, por essa razão você não faria sentido você se juntar a gangue nenhuma. Isso reduziria as suas possibilidades, diminuiria parte da sua diversão e reduziria inclusive o leque que poderia se abrir em termos de gameplay, se você se limitasse a uma gangue, por exemplo. E você, ninguém precisa fazer parte de gangue, cara. A gente pode curtir as gangues sem fazer parte dela, sem fazer parte delas. É isso aí. Nossa, ficou longo, ficou bem maior do que eu imaginava que ia ficar. Mas é bom, vídeo longo é bom. Então é isso, pessoal. Valeu, hein? Abração e até o próximo vídeo.